Foi um prazer a Associação Médica do Mato Grosso do Sul apoiar este evento da comunidade Tia Eva, apoiando essa corrida e comemoração ao Dia de São Benedito. A Associação Médica, dentro de suas competências, ela apoia o esporte sempre que ela pode, porque esporte é saúde, saúde física e saúde mental. Foi um prazer poder apoiar este evento. Obrigada.